Boa tarde. Daqui a pouquinho tem início a quarta sessão ordinária aqui da Câmara de Guarulhos. E hoje, na pauta do grande expediente, há 126 itens. São 60 requerimentos para serem discutidos e votados e 66 projetos para serem deliberados às comissões permanentes do Legislativo, onde eles são analisados pelos vereadores e recebem pareceres. Já na ordem do dia, são 10 itens. Entre eles está um projeto de decreto legislativo que institui a Comenda Municipal do Esporte, Miltinho Ziller. Além disso, pode ser votado o relatório final da Comissão Especial de Inquérito, que apurou um suicídio de um paciente no Hospital Municipal de Urgências. Além disso, pode ser votada também a comissão, o relatório final da Comissão Especial de Estudos, que verificou a política de migração aqui do município. Então, deixa acompanhar daqui a pouquinho aqui no plenário da Câmara, sempre com transmissão ao vivo pelas redes sociais do Legislativo. TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania. A número legal, sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da quarta sessão ordinária. Solicito aos senhores vereadores que registrem suas presenças nos terminais eletrônicos. Tendo em vista a falta de quórum regimental, dou por encerrada a presente sessão.